Ninguém te pega aí! Conta aqui! Caiu que nem merda, hein? Tem um cara em cima da base deles lá deitado. Cadê o nosso tirador de elite? Cadê? Alright! Last magazine! Matei meu irmão. Tô vindo pela esquerda, hein, time, atrás da casa. Direita tem, tá vindo direita. Saiu pulando ali parecendo doido e ainda sobreviveu o RPG. Ah, é deles ou nosso? Deles. Caralho, Sniper! Acertou um, doido. Ô, Mil Grau, Full direita. Full direita no viu, na casa. Tá naquela de trás ou da frente? Ah, não sei, tá no... é uma delas aí. Passou na casa aqui na frente, tá? Ô, Liberiano, sai daí, Liberiano, você vai morrer. Sai daí, corre. Isso, você pode ir. Tá, merda. Já era. Deu. Deve ser problemas também. Nossa, todo mundo morreu, velho. Caralho. Nossa, arrancou a cabeça do garoto. Todo mundo morreu. Corre. Tá aqui na esquerda, em cima, aqui, ó. Marcando no principal, toma cuidado. Alright, let's go! I need help! Contact north! Contact north! Keep up! Como é que passa? Ó o carro. Ave Maria. Pega o filho da puta! E os caras vêm Tá buzinando aí. avançadão à esquerda aqui. Ah, morri pra sniper. Dólar, matei o cara da esquerda, mano. Quer esse carro daqui, velho. Explodiu essa porra. Dá pra fazer com o carro? Deixa eu ver. Beleza. O helicóptero chegando, fodeu. Miguel, usa o helicóptero aí de trás. Esconde. Ai, meu. There we go! Ai, acerta ele, derruba ele rápido. Tira ele que eu derrubo, tira ele. Para o helicóptero! Tá muito longe. Magazine! Low ammo! Ammo low! Puta, mano. Caiu. Aí, vai, corre. Vou derrubar antes, só vai estar muito longe. Tá virando corpo? Não, ele tava muito longe de helicóptero, não tinha como derrubar não. Ai.
montanha lá, Vai vai. pro ponto, mano. Chegou os caras lá no ponto de carro.